E aí, vocês? Então, hoje é um vídeo de culinária, é um vídeo que vai dar muita fome. É um vídeo, talvez o vídeo mais gostoso do canal, porque além de comida vai ter eu. Então, é gostosíssimo. Primeiro, você vai escolher as pizzas que vocês quiserem. Nós escolhemos uma de calabresa e uma de frango. Então, essas são nossas pizzas que nós vamos comer. Primeiro, você pega as suas pizzas. E claro, abre. Como é que abre isso que eu tô sabendo abrir? 10 a 0 pra pizza. 10 a 0 pra pizza, né? Porque eu tô me rasgando. Peraí, peraí. O chave de licença. Daí você agora abre a pizza. Daí, se você for uma pessoa enjoada, chata, você pode fazer como eu e tirar o quê? A verdura, porque é a coisa que eu menos gosto, é o quê? A verdura. Então vamos tirar aqui a cebolinha, que é que eu não gosto. Agora a gente vai abrir a pizza de frango. Põe no prato. Agora você faz o quê? Você bota dentro do micro-ondas. Peraí, deixa eu fazer realizar um sonho. Botar a câmera aqui dentro pra me filmar. Peraí. Olá, galera. Nossa técnica era de colocar mussarela, só que aí eu lembrei que não tem mussarela, então não tem técnica nenhuma. É só botar a pizza normal. E 5 minutos. 5 ou 6? 5, tá bom. Agora vamos esperar na fome, enquanto esse tempo passa. Olha a cara da revolta da pessoa. Silêncio. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Cadê? Vamos ver. Olha que delícia. Que tentação. Ui. Agora vamos botar 5 minutos. 5, 4, 3, 2, 1. De novo ficou assim. Ó, franguinho assado, delícia, delícias. Agora que as pizzas estão prontas, a gente sabe o quê? Vamos comer! Se você tem gostado do vídeo, faça a sua pizza que já vem pronta praticamente. Só faz tirar aí por dentro do micro-ondas. Mas a gente ensina porque a gente é legal. E até o próximo vídeo e tchau! Tchau, gente.